Personalidades comigo, Edmelo, Shaline Grazik, a Chay, a vidente dos famosos, comigo aqui no programa, já fez a previsão do Edmelo, estou seguindo o meu caminho e olha, vem din-din por aí, viu? Estou feliz da vida. Agora, Chay, nós tivemos a eleição do prefeito reeleito Ricardo Nunes. Que eu previ. Você previu. Previ. A reeleição, prefeito Ricardo Nunes, mais de 3 milhões de votos, não é isso? Como será o mandato de Ricardo Nunes para os próximos 4 anos? Na verdade, todo mundo estava apostando, né, que seria o Pablo Marçal. Porém, eu chamei ele no direct, avisei que era para se cuidar. Eu vou dizer que estava sim no destino dele. Você chamou o Pablo sim, ou o Ricardo? O Pablo. Ele me respondeu. Estava no destino dele seguir, continuar. Mas assim, foi cortado por conta do documento que eu falei que era para cuidar com o documento, aquele laudo, enfim. Tá? Mas enfim, não foi. E eu via, antes mesmo, que todo mundo tava falando que ele ia ganhar e tal, eu olhava esse Nunes. E já deixo claro que eu sou a favor do Brasil e do mundo, não sou a favor de político nenhum. Desde que faça bem, tá ok. Certo. Aí tá. Aí eu vi que, né, ele ia ganhar. E coloquei isso. Então, a gente média, eu tenho uma responsabilidade, porque daí viraliza o vídeo, ó, a vidente diz com e não... Com certeza. Mentiu, né? Então, pra te ver como é difícil a gente ter a certeza do que a gente tá falando. Então, agora nós vamos responder a tua pergunta, que você pedisse como é que como será os próximos 4 anos do prefeito Ricardo Nunes em São Paulo. Agora, como oficialmente prefeito, porque ele assumiu devido, né, ao falecimento de Bruno Covas, ele era o vice-prefeito do Bruno Covas. E como será os próximos 4 anos do prefeito Ricardo Nunes reeleito por São Paulo? Olha, assim, eu diria que ele vai dar, sim, o resultado. O resultado, eu vejo um planejamento muito grande que diz respeito à saúde. No meio do caminho, eu vejo aí que ele pode ter alguém doente da família trazendo um pouco de lástima, ou criança, ou esposa, ou mulher, não sei, mas aí vem uma notícia de um adoecimento. Mas quanto a ele, mas eu vou te falar a verdade, tá? Eles não vão deixar ele em paz assim, que não vai ser tudo flores, não. Vai ter uma dorzinha de cabeça para conduzir com a cidade. Vai justiça, inclusive. Porque pessoas que não ganharam, de certa forma, eles vão achar algum tipo de prova, talvez, falsa, né? Teria que ver mais a fundo, para tentar desmoralizá-lo. Eu vejo muito essa palavra, desmoralização. Entendi. Mas será um bom mandato? O intuito, não posso mentir, o intuito dele no momento é. Mas cuidado com... Né? O olho grande, entendi, né? Entendi, sempre tem o olho grande. Eu quero aproveitar esse gancho, afinal de contas, Ricardo Nunes, já, ele foi apoiado pelo governador Tarcísio de Freitas, né? O tempo todo o governador tomando a frente, sim, apoiando o prefeito Ricardo Nunes, tu a reeleição. Tu acha que isso ajudou ele? Tu acha? Eu acho que sim. Olhando de fora, me parece que sim. Eu vejo que ele teve muito apoio de uma mulher, que eu não sei quem é, não vejo que é uma mulher da mídia. Não sei se é uma a esposa, que... não? Não, eu vejo que é uma pessoa da religião. Eu não sei se é evangélica, entendi, mas que deu muita devoção e pedido. Vejo uma pessoa rezando muito, orando muito, para que isso acontecesse. Ajudou essa pessoa, mas também estava... Ele, é como se ele... Lembra que no começo eu falei que ele era estrategista? Ele usou de alguma estratégia e conseguiu se certo sobressair, porque não estava no destino dele, ele se aproximou dele, muito da mãe, da esposa e do creio governador mãe, Tarcísio de Freitas. A energia muito boa. A energia da mãe pode ter colaborado. Pode, com certeza. Só para fechar esse assunto política e eleição, por gentileza, Tarcísio de Freitas, ele é governador de São Paulo, ganhou forças agora com a reeleição do prefeito Ricardo Nunes. Ele vem como candidato à presidência da República em 26? Olha, a carta da cobra, a carta do chicote foi-se, vem muita coisa ruim na vida dele. Desculpa a sinceridade, a carta da cobra com a foice remete a ciladas, a pessoas enganando, a traição, manipulação, escolhas nos caminhos. Então ele vai ter muita escolha com quem ele vai se misturar, ou que a forma que ele vai fazer. Inclusive aqui também diz respeito à saúde. Então eu vejo que ele vai passar por uma barra, um momento muito denso. Tem que tomar cuidado. O governador. Tem. As questões de ser ou não candidato à presidência, você não identifica. Eu consigo ver bastante cortes no caminho dele. Eu não consigo ver uma evolução, um sucesso, sabe? Mas vejo que ele tem bastante apoiadores, né? Muito bem. Seguimos aqui. Programa Personalidades e você é o nosso convidado especial. Eu percebi também nas suas redes sociais, Chay, que o nome Flamengo vem te incomodando. É verdade. Daqui a pouco você responde depois do intervalo comercial. Muito bem, voltamos com o programa Personalidades. Eu sou Ed Mello e você é o nosso convidado especial. Conosco ela, a vidente dos famosos, Shaline Grazik, a Chay.
perguntei a ela sobre o clube de regatas Flamengo. Chay, o que acontece com esse clube, com esse time? Tira 4 cartas pro Flamengo, por favor. Você é torcedor do Flamengo? Eu sou do Grêmio, mas meu marido é do Flamengo. Pronto, 4 cartas para sabermos realmente o que acontece com esse clube gigante, o que a Chay identifica no clube de regatas Flamengo. Olha, inclusive tem algo bem pesado que não tinha saído até então nas minhas cartas, né? Mas eu vou falar aqui. Então, assim, tem o perigo de acidente nos caminhos. Eu vejo que um outro... Como é que eu posso explicar para não dedurar ninguém aqui? Eu vejo que tem uma outra espécie de inimigo deles que fez um pacto, tá? Muito forte. E esse pacto muito forte, ele vai trazer desencarnes, tá? É como se eles tivessem oferecido muito, algo para se sobressair. Me vê muito isso, muito dinheiro foi oferecido, tá? Então, essa carta aqui, para mim, o ramalhete, a cegonha, é algo que uma pessoa jovem teve uma ideia, foi lá, pagou e fez, porque ficou com medo, de certa forma, que ele sobressaísse. Então, a notícia para nós vai chegar, infelizmente, tá? Então, o Chay, dá para mudar? Dá. Teria que procurar uma casa espírita, teria que procurar uma pessoa que entendesse, né? Eu não faço rituais, né? Trabalho com mesa radiônica, mas uma igreja evangélica, para que essa energia caia, porque tá bem presente. Bem jogadores, latente. Diretoria... Aí que tá, eu não sei te explicar, eu não consigo visualizar se é... Eles num acidente. Se é pessoas que fazem parte do Flamengo, se é torcedores do Flamengo, eu não sei. Tem alguma energia catastrófica que envolve este nome Flamengo. Onde está o núcleo, você não identificou? Não, eu não consigo, nem vou te mentir para não passar vergonha. Eu consigo ver que me diz que vai atacar algo porque foi prometido com espírito ruim algo. Muito bem, falando do Flamengo, um dos grandes clubes do Brasil, Flamengo, que com certeza tem que tomar o seu devido cuidado. A Chay está passando as informações, você que acredita, tem contato com as diretorias, com os jogadores, por gentileza. Chay, o Corinthians cai para a segunda divisão do Campeonato Eles Brasileiro? Eles estão jogando agora? O Corinthians, tem jogado aí a Sul-Americana, saiu da Copa do Brasil, mas no Campeonato Brasileiro não vai bem das pernas. Corinthians. Está na zona do rebaixamento. Será que o Corinthians cai em 2024 para a segunda divisão do Campeonato Brasileiro, Chay? O homem. Você, meu amigo torcedor do Corinthians, jogadores do Corinthians, direção do Corinthians, preste bem atenção, porque a Chay vai dizer qual será... O destino do Corinthians no Campeonato Brasileiro em 2024. Eu vou explicar uma por um, tá? Aqui a carta do homem, que diz respeito muito a um homem muito inteligente, com estratégias, tá? Porém, perceba que ao lado dele tem a carta da cruz. Ele fez má escolha. É alguma sensação de alguém que fez uma má escolha. Eles são muito sábios, a carta do livro fala de um estudo. Agora pode ser que eles passem vergonha e tudo mais, só que lá pra frente vem uma elevação deles, tá? É como se Deus estivesse esperando o momento certo. Então, no momento, eles podem estar, né? Mas lá na frente, eu vejo como se fosse uma grande alegria ele segurando algo na mão. Então, no momento, tá sofrido o negócio. Mas não dentro desse jogo aí, tu entende? Lá pra frente, em uma outra ocasião, um grande renascimento, que eles estão estudando algo e precisa... Esse homem aí, não sei se precisa ser mudado esse homem, se esse homem que não tá fazendo algo de bem... Tem uma peça que não tá funcionando. Exato. Muito bem, esse é o Esporte Clube Corinthians Paulista. Para encerrar o tema esporte, que nós estamos correndo com o nosso programa aqui, quem será campeão brasileiro em 2024? Com certeza, os nossos telespectadores, com certeza... Me dá os nomes, que eu não acompanho os nossos internautas querem saber. Nós temos o Botafogo liderança. Vamos tirar um por um, tá? Vamos lá. Botafogo. Vamos ver. Quem será campeão brasileiro em 2024? Programa Personalidades, obviamente o Ed Melo não pode perder a chance de fazer as perguntas que também estão aí na sua cabeça, você que nos acompanha nesse programaço. Então vamos lá, comece, pense no Botafogo. Vamos pensar no Botafogo, que é o líder do campeonato. 4 cartas para o Botafogo. Esta aqui, muito bem, mais uma. Botafogo é líder do Campeonato Brasileiro. Olha, o que diz? Aqui diz assim, alegria, caminhos abertos, só que a carta da cobra fala assim que pode ser que a pessoa tenha certeza de algo. Sabe quando tu tem muita certeza que tu é o máximo e daqui a pouco tu
Então, se eles continuarem vibrando na coisa boa, tem chances de uma boa... Vamos, um bom resultado. Eu entendo o Diogo, mas um bom resultado. Só que se continuar achando que só eu sou o máximo, aí Deus tende a... Fizeram isso ano passado. É, então tem que cuidar, tá vendo? Tá tudo bem as cartas, mas chega no final, tem essa serpente ali. Então, manter um equilíbrio. Qual é o próximo? Tome cuidado. O próximo é a Sociedade Esportiva Palmeiras. O Palmeiras buscando também mais um título. Inclusive, o Botafogo nessa levada perdeu para o Palmeiras. Sociedade Esportiva Palmeiras. Quem será o campeão brasileiro? Foi o que eu perguntei para a Chay em 2024. Aqui eles estão com algo forte, uma força muito grande. Eles têm um amigo espiritual que ajuda eles, tá? Um amigo espiritual que encaminha eles para algo bom. Dona Leila. No momento, tem algo muito espiritual, muito forte. Tá, então, se eles continuar com garra, aqui também as cartas são positivas, tá? Carta do Sol, inclusive, cartas positivas. Muito bem, para encerrar, Fortaleza. Alô, Leão, você que está em Fortaleza, no Ceará, Edmelo, Fortaleza também está ali brigando, próximo da liderança do Brasileirão, pode ser. Para encerrar, Fortaleza, Botafogo nós já vimos, Palmeiras também, o Fortaleza vem aí. Será que o Fortaleza consegue passar esse momento e ser campeão brasileiro? Olha, a carta da cruz, o caixão do chicote, a carta do coração, eles têm muita garra. Eles querem conquistar algo, mas parece que sempre tem um empecilho, sabe? A carta do chicote, parece que eles estão quase ali, mas vem alguém e pá. Então, no momento, aqui as cartas estão, eu diria que dentre esses dois ali, as cartas estão um pouco mais negativas do que os demais. Mas o desejo do coração deles é muito grande, a força de vontade, a estratégia, a dedicação, eles são muito de eu quero, eu posso, eu consigo, tá? Muito bem. Obrigado, Chay. Muito obrigado. Gratidão. Você que está aí, ó, torcendo pelo Botafogo, pelo Palmeiras e pelo Fortaleza, quem sabe? O Fortaleza um pouquinho mais de vontade, mas o Palmeiras e o Botafogo... Eu diria que um é cheio de vontade, estrategista, né? É. E o outro está no destino. O outro está no destino, mas não pode deixar a peteca cair. Isso aí. Personalidades comigo, Edmelo, recebendo hoje a vidente das estrelas, Chaline Grazik Achai. Chay, esse é o momento agora que nós abrimos espaço para os telespectadores e para os internautas. E eles fazem uma pergunta em nosso programa e a nossa personalidade convidada responde. Muito bem, pode chamar o quadro Personalidades Responde. Vamos lá para saber quem é a pessoa, qual é a dúvida. Pode soltar a pergunta para a vidente Chaline Grazik. Tenho dificuldades de confiar nas pessoas. Vou ter sucesso na minha vida profissional? Natália Moraes, em São Paulo. Natália, vamos ver. Olá, Natália, tudo bem? Com certeza. Só que essa pessoa é uma pessoa que confia demais, assim, ó. Ela, de certa forma, parece que não, mas ela é muito ingênua. Eu vejo que tem um trauma de infância, bastante sofrimento e trauma referente à mãe, tá? Mas sim, vem realização de sonhos e eu vejo ela em um lugar, toda vestida de preto, entrando em um lugar e lá ela assinando algo. É como se fosse algo de vitória pra ela. Então, ela com certeza vai nos contar depois. Muito bem. Programa Personalidades, tirando todas as suas dúvidas, aproveitando cada minuto e cada momento. Chay, vamos chegando ao final do nosso programa. Quero muito agradecer gratidão, a oportunidade de estar com você. Este presente, esse singelo presente, é todo seu. Obrigado, muito obrigado pela presença. Agradeço. Que espero que aproveite. Gratidão. As suas viagens. Comprou o apartamento, não? Tô em busca. Tá em busca do AP, né? Que aí pra mim fica melhor, né? Porque eu tô sempre aqui. Eu queria agradecer, então, vocês. Queria agradecer que vocês prepararam um camarim. Gente, eles fizeram até um bolinho com a minha foto. Iris esperando, viu? Ah, maravilhosa. Vou marcar ela no Insta. Então, agradeço a recepção. Que Deus abençoe a vida de vocês. E quero voltar sempre. Gratidão.